Ó, gente, ele vai fazer a amarração aqui. Onde que segura aqui? Aqui atrás, né? Angelina, hold here. Hold here. Oh, yes, man. Deixa o lenço. Fazer um modelo aqui, entendeu? Dubai Natal. Oh, Jesus Cristo. Natal Dubai. Natal Dubai. Põe o óculos. All right. Ah, olha, gente, que legal. Aqui, Angelina. Oh, agora sim, olha lá. Solta, Angelina. Solta. Pronto, fica no natural. É linda essa câmera. Linda, linda mesmo, gente. Fica fecha. Fica em pé, Angelina, para ver. Em pé. Isso. Fica bem show. Olá. Quer que eu faça em você também, Carolina? Oi, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bom com vocês? Estou aqui, então, no, na lagoa do que mesmo, Renata? Como é que é o nome aqui? Ah, não escutou. Nós estamos aqui, ó. Seja bem-vindo a Camurataba Lagoa. Camurataba Lagoa. Aí nós vamos descer, vou mostrar para vocês aqui um local maravilhoso. Tem essas mesinhas aqui para sentar na sombra, tem lá embaixo a lagoa, vou filmar para vocês, tá? Tá já, tá descendo. Olha, já tem um chuveirinho aqui para tomar uma ducha geladinha. Tem o jacaré aqui que eu já falei um oi para ele. Seja bem-vindo a Camurataba Lagoa. Olha que coisa maravilhosa, gente, um paraíso, né? Eu mudei o celular, tá, gente? Peguei esse mais velhinho para fazer aqui, porque é com areia, tudo. Então, quis poupar um pouco ali meu equipamento, tá? Então, eu trouxe esse aqui. Talvez não fique aquele vlog, assim, muito, uma qualidade muito boa de imagem, mas vai dar para vocês terem uma noção do local que a gente tá, que é fantástico. Ai, olha, não vejo a hora de entrar nessa água. Vamos ver se não é funda, né? Caso que eu não posso, porque eu não sei nadar, né, gente? Olha... Tem aqui os locaizinhos para sentar. Presta atenção na escada, porque vocês sabem que eu sou meio, né? Ups, ups, ups. Ai. Olá. Olá, bom dia. Bom dia. Vamos ver onde está minha amiga ali. Vamos lá. Ai, que bom, olha lá. Já achamos um lugarzinho aqui. Eu até acho que teria que saber, sabe? Porque eu acho que eu Nós vamos pegar uma mesinha aqui. Ui. Vamos por aqui, a coisa que é para mãe mais para frente. Eu gosto que a nossa lagoa, ela é uma delícia. Ela é funda? Como é que Não. é? Ela é rasinha, você fica sentada. Olha lá uma mulher onde bate, tá ah, vendo? Ah, entendi. Você fica sentadinha ali. Tá. Mas depois pode ficar na sombra. Tá bom. É, eu não vou ficar muito no sol não, porque a minha pele é muito branquinha, né, amiga? Eu nem sou de ficar no sol, viu? Vou entrar e vou vir aqui para a sombra. Sentamos aqui um pouquinho, agora vou falar um pouquinho com vocês, porque parou de tocar música, como é música de cantor conhecido, não podemos gravar, porque fica direitos autorais, né? Agora o mocinho trouxe aqui uma cervejinha que ele disse que está estupidamente gelada. Se não tiver gelada, como é que é teu nome? Jó. Jó? Jó. Jó? Nossa, daí eu vou fazer o Jó sofrer aqui, as penas que Jó sofreu na Bíblia, que se não tiver gelado essa cerveja aqui, hein? Vamos ver agora, vamos ver o que que tá. É, vamos ver. Tá boa. Tá boa, tá bem geladinha, obrigado, Jó. Gente, ó, cervejinha gelada aqui, ó, nesse paraíso que nós estamos aqui, não quer nem ir embora mais, hein? Não, vamos ficar aqui até escurecer, ó. Skolzinha gelada, sei que tem um monte de gente que não gosta de Skol, mas eu adoro Skol também. Estando geladinha é o que importa, né? Então, tintinha é todos tintinha, nós. Tintinha, amiga. Olha, gente. Qual que vocês pediram? Skol pedimos. Skol. Tá bem geladinha a cerveja, tá gostoso o local. Nós estamos aqui debaixo, ó. Mais uma hora. Nós estamos aqui. O sol sai mais rápido. Olha esse paraíso que tá, ó. A gente sentadinha aqui. Agora eu tô decidindo se eu como uma casquinha de caranguejo, que ele falou que isso é uma carne de caranguejo temperada que vem. Ou se eu peço uma macaxeira, mas eu tenho medo que a macaxeira é frita, pode vir muito encharcada de óleo, né? Não vem, não. Não?
Ó, aqui o girassol. Como é que é teu nome? Meu nome é Paulo, meu apelido é Índio. Opa. Mas pode chamar até de cachorro que eu atendo. Ô, Jesus Cristo, ó, o Índio vendo essas cangas maravilhosas aqui, ó. É o girassol, é o sucesso. Ó, que bonito, gente. Quanto tá uma canga dessa? Essa aqui é a saia sereia, 50 dessa. 50 reais, gente. É, ó, mas é vocês... bonita pra caramba. E tem garantia, dura até acabar. Ah, tá vendo? É isso. Assim, né? É bom assim, é verdade. E aquela é a cantora, Demi Lovato, é um Demi... sucesso. E ali a Carolina Dickmann. A Carolina Dickmann. Aquela, essa aqui, sabe quem é essa aqui? Quem que é? Essa aqui é famosa também. Já sabe, já viu o perfil dela? Não. Ó. Eu já conheço, ele ensina você a amarrar as cangas no corpo. É freguesa, todas as duas aí, gente. Essa aqui sabe quem é? Quem? Famosíssima, que é a Sharon Stone. Opa! Aí sim! E eu sou quem? Angelina Jolie. Angelina Jolie! Aquela que nem boca não tem, né? Preciso pôr um enxergue aqui com... Preciso fazer um... Como chama? Um ácido hialurônico aqui, vamos ver se estufa um pouquinho, um preenchimento. Ele foi pro norte. Angelina Jolie depois do dengue. Se precisar de alguma coisa, tô na área, tá? Obrigado, Índia. Seja bem-vindo. Bons negócios, viu? Não, mas tem até desconto. Ah, freguesa, a gente dá desconto, sabe? Tem a 3D que é o sucesso, olha só. Olha que linda! Linda. Tem todo que é tipo de canga, tem. Linda! Essa é a mais top, que é a 3D, né? Que tá um sucesso tamanho. Você sabe se proteger só com a canga? Vídeo. Não sei proteger. Tira seu chapéu que você aprende. Tira pra vocês. É. Vamos, Angelina. Angelina. Por isso, Rodrigo, segura aqui. Peraí, deixa eu gravar, peraí. Ela tá gravando. Arruma esse celular aí, você tá gravando ele. Ele, torto, ele tem um canal que ele ensina. O celular pra gravar. Sim? Ele tem um canal que ele ensina a. Ah, tá aqui na Angelina Jolie. Angelina, você tá Natal Dubai. Oh, lá lá. É, Natal Dubai. Solta, Angelina. Pra você tirar uma onda, você só faz assim, Angelina. Tá de Jade. Tira uma foto, tira uma foto minha aqui com essa. Quer que eu faça você? Eu tô com o cabelo preso. Ah, mas também nós também estávamos com o cabelo preso. Gente, nós temos uma parada aqui, chama Bahia dos Golfinhos. Só para tirar umas fotos aqui, mostrar para vocês que coisa maravilhosa esse visual aqui. Aqui, olha, gente, isso, que coisa mais linda do mundo. Fantástico, né? Olha essa vista, gente. Que país é esse, hein? Amo meu Brasil, viu? É um paraíso, um paraíso, um paraíso. Gente, então o nosso vlog de hoje foi esse. Então espero que vocês tenham gostado aí do nosso passeio. Eu achei fantástico, achei que aqui é um paraíso. Vai ficar aqui um pouquinho de som de vento, tá, gente? Mas que realmente está ventando mesmo. E agora eu vou passar para as meninas falarem um tchauzinho também para vocês, que o vlog de hoje fica aqui. Nós já estamos voltando para casa. Gente, beijo, venham para Natal, muito bom. Beijo para todo mundo. Tchau, querido. Tchau. Maitê. Maravilhoso nosso dia. Muito obrigada, viu, meninas, pelo carinho, pela receptividade que vocês tiveram comigo, por terem trazido para esse passeio fantástico que a gente fez, viu? Sou grata mesmo de coração, viu? Ah, vai ser. Praia de Búzios, tá? É Praia de Búzios. Praia de Búzios? Litoral Sul, Natal. Ali também eles fazem assim, quando eles voltam do litoral sul, aquelas dunas ali, Malembar, uma coisa assim, o nome. E aqui é o visual de cima. Maravilhoso, né?